Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Erivaldo Grid Solar. E nesse vídeo de hoje, pessoal, eu vou mostrar para vocês a plaquinha de automação que eu estou utilizando aqui no meu sistema de energia solar off-grid. Essa plaquinha, eu utilizo ela para fazer o monitoramento da tensão das baterias para que eu consiga fazer aqui a transferência entre a rede da concessionária e a rede da energia solar. Então, pessoal, antes eu utilizava aqui para fazer essa automação um controlador de carga e sua saída load, para que ele fizesse o monitoramento aqui, né, da bateria. Porém, nem todos os controladores de carga têm essa saída load, assim como, por exemplo, o que eu estou utilizando aqui no meu sistema, né, que é o controlador de carga aí da Fangupso, ele não tem essa saída load. E também diversos outros controladores de carga aí não têm, e às vezes tem, como os controladores de carga da EPEV, mas que você não consegue fazer esse controle, né, de tensão mínima e máxima. Então é importante, e eu sei que várias pessoas utilizam, né, essas plaquinhas de automação, e são plaquinhas que tem aí diversos modelos, pessoal, e às vezes fica até difícil de escolher, né, qual delas colocar no seu sistema. Então eu vou mostrar para vocês por que eu estou utilizando essa. Antes, como falei para vocês, eu até não utilizava e não gostava até de indicar essas plaquinhas, porque eu tive uma primeira experiência com essa daqui, ó, que eu comprei, e não funcionou legal, certo? Então já deixei de fora, continuei utilizando aqui, mesmo quando eu comprei o controlador de carga Fangupso. Eu utilizei o controlador de carga aqui PWM que eu tinha, utilizando a saída load dele. E depois, por indicação aí até dos amigos inscritos, né, eu comprei essa daqui, ó, essa plaquinha, que ela é uma plaquinha bem legal também, pessoal. Vou mostrar a referência dela aqui, ó. XY-DJ, certo? É uma plaquinha bem legal. Usei bastante tempo, fiz vários testes com ela, gostei também. Mas depois, né, eu decidi comprar essa outra aqui, ó. E por que que eu comprei ela? Se vocês observarem aqui, ó, já de longe, vocês já verem aqui o tamanho, né, a diferença de uma para outra, certo? Isso é uma plaquinha bem mais robusta, né, em tudo. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, mais de perto, certo, pessoal? Vejam aqui, ó, né, a diferença de uma para outra. Até os componentes, ó, capacitores dessa aqui, ó, bem maiores do que os capacitores aqui dessa primeira. Certo? Diferença aqui, né? Esse tem 3 botões para fazer aqui os comandos. Essa tem 4. O relé também é de 10 amperes nas duas, certo? A telinha aqui também 3 números, né? Então é a mesma coisa. Só que você observa aqui o tamanho, né? Já a diferença. E o mais importante, por que que eu comprei essa daqui, ó? Por causa desses conectores, pessoal. Certo? Aqui, ó. Onde vai ser as conexões aqui dos cabos. Vejam que essa daqui, ó, bem mais robusto. Vou tentar mostrar aqui mais de perto para vocês. Então vejam aqui, pessoal, a diferença, né? Essa azulzinha aqui, ó, as conexões, elas são bem menores, né? Quase não entra cabo aqui, até cabo de 1 mm aqui fica difícil. Ela tem uma molinha aqui que dificulta o aperto, né? Então é complicado você colocar às vezes 2 cabos, né, que precisa fazer a derivação de um para o outro. E esse outro não. Essa outra aqui, ó, vejam o tamanho, né, a diferença. Então aqui são parafusos que o aperto é direto no parafuso, certo? Então tem um espaço bem legal aqui, ó, para você colocar os cabos, certo? Suporta um cabo aqui até de 1,5 mm, tranquilo, sossegado, até 2 mesmo, certo? Dá para colocar. Então, pessoal, por isso que eu gostei, né, dela. Dá para fazer aí as ligações e os cabos ficar bem apertados, sem mau contato. É uma plaquinha que ela trabalha com tensões de 6 até 40 volts em corrente contínua. Então você pode utilizar ela no seu sistema com banco de baterias em 12 volts ou também no seu banco de baterias em 24 volts. Então pronto, pessoal, apresentado a plaquinha. Eu vou agora fazer a ligação nela aqui, mostrar para vocês aí um pouco como fazer a ligação, a configuração e um pouquinho do uso dela, simulando o uso aqui, ó, certo? Com esse inversor aqui, ligando ele, né, tem a bateria, tudo certinho aqui que eu montei. E para finalizar, eu vou mostrar ela instalada no meu sistema de energia solar off-grid aqui, certo? Ela é direitinho ali, ela no lugar, em funcionamento. Então, pessoal, pronto, feita a instalação aqui da plaquinha, feita as ligações.
Eu esqueci de falar para vocês aqui a referência dessa plaquinha. Vou tentar mostrar para vocês. Então vejam aqui, ó, no cantinho, certo? A referência dela ali é o H-M608. Mas vocês não se preocupem, vou estar deixando o link dela na descrição do vídeo. Então, as ligações da plaquinha é bem simples, certo? Aqui, pessoal, esse borno aqui desse lado, né? Vai estar a entrada da alimentação aí da plaquinha. Como falei para vocês, ela trabalha com tensões de 6 a 40 volts em corrente contínua. Então, estou pegando aqui a alimentação que vem da bateria, após o disjuntor, chegando aqui, ó, com o negativo e chegando com o positivo. Vejam que ela está monitorando a tensão nesse momento, está 12,5 volts. E aqui, pessoal, nesses bornes aqui, é onde ele vai fazer a leitura aí da referência do banco de baterias. Então a gente até poderia, se for o caso, você precisa utilizar essa plaquinha dessa forma, alimentando ela aqui por esse lado por uma fonte, né, isolada, e aqui você pegando a referência de tensão das baterias. Mas como a gente faz sempre a leitura aí do próprio banco de baterias, então a tensão que vai estar entrando aqui, que vem das baterias, a gente deriva para esses bornes, certo? Primeiro aqui de cima, ó, o negativo, desse primeiro de cima para o primeiro de cima aqui, e esse de baixo aqui, ó, o positivo, certo? Saindo positivo, chegando no positivo aqui. E aqui, como falei para vocês anteriormente, né, esses aqui são onde tem os contatos do relé, certo? Onde ele vai comutar, dependendo de acordo com o que tiver a tensão aqui baixa ou alta. Então eu estou utilizando o borne central, que é o comum, certo? Com esse borne de baixo aqui, que é o normalmente aberto, que utilizamos na grande maioria aí desses sistemas de automação para a gente ligar o inversor off-grid. Então aqui, ó, vai fazer a função a vez do botão. Então ele está chegando aqui, ó, certo? Onde eu preparei aqui, né, está saindo os dois cabos que estão ligados aqui em paralelo com o botão do inversor. E o botão do inversor aqui a gente deixa ele na posição aqui, ó, de desligado, para que a plaquinha, monitorando aí a tensão da bateria, ela exerça essa função de ligar e desligar o inversor. Caso você não queira utilizar assim desligando o inversor, né, você vai passar por aqui, no caso, uma das fases para ligar diretamente aí o contator, né, o relé de tempo, mas aí vai ficar de acordo com o que você acha melhor. Então vou mostrar agora para vocês como entrar aqui na parametrização dele, como fazer as configurações aqui desses valores. Então, para isso, essa plaquinha ela tem três botões. Primeiro aqui é o botão set. Esse segundo botão aqui é o botão de mais, para você ajustar os valores para cima. Esse terceiro botão é o botão de menos, para você ajustar aí os valores para baixo. Então, para iniciar, eu clico nesse botão set aqui, apenas um clique. Ele vai para P0, onde você vai escolher aqui o modo de funcionamento dessa plaquinha. Opa, vou voltar aqui, ó. Aqui você, ó, você passa, né, entre P1, P2, P3, P0, aqui, ó, também, certo? Como falei para vocês, né, ajuste para cima e para baixo. Então, em P0, eu dou um OK aqui, ó. Então, aqui tem, né, os modos de funcionamento. Para a gente aqui, ó, esperar um pouquinho, ele volta para o parâmetro inicial, para leitura, né? Então, aperto P0, aperto mais uma vez. Ele aqui, a função que a gente vai utilizar é a função F, certo? Ele tem outras funções. Mais uma vez aqui, ó. Ele tem outras funções, a função U, certo? Voltando aqui, a função F, então ele tem função P, função C, mas a que a gente vai escolher vai ser essa, certo? Função F. E você espera só um pouquinho mesmo, ó. Ele já retorna aqui para a leitura, ele já gravou lá. Então vamos agora para P1, passar aqui, ó, certo? Cliquei, então, cliquei, né, em 7, ele ficou em P0, então, ó, cliquei em 7, ele ficou em P0, aqui eu vou para P1, ó, aqui eu volto para P0, certo? Então, P1, P2, P3, P0. Então, vamos lá em P1, né, eu clico agora em 7, ele mostra a tensão mínima aqui que está ajustada. Então, quando o banco de bateria chegar nesse valor aqui, ele vai comutar, ele vai sair da rede da energia solar e vai voltar para a concessionária, certo? Então, mais uma vez lá, ó, P1. Aqui eu posso, ó, ajustar, ó, para mais ou para menos, certo? Eu vou deixar aqui em 12,5 porque eu estou com uma fontezinha para ajustar a tensão aqui. Vou deixar essa mínima, certo? Que é recomendável sempre você deixar em torno de 12 volts, né? Para banco de baterias, né, com baterias ligadas em paralelo em 12 volts.
E se for em 24, né? Aí dobrando esse valor, justamente aí os 24 volts, certo? Então vamos mais uma vez agora, vou mostrar para vocês agora P2, então clico aqui em 7, vou aqui ó, P1, P2, então clico em 7. Então pessoal, P2, esse valor aqui ó, que tá ali 13,6, ó, posso deixar aqui ó, 13,8, certo? Esse é o valor de tensão que a gente aqui vai deixar como um valor máximo para quando a bateria de manhã carregar, né, chegar nesse valor que eu deixar aqui, então ele vai transferir, que vai estar da rede da concessionária para a rede da energia solar. Então eu costumo colocar aqui, ó, ou em 13,6 ou 13,8, né, que é um valor de tensão que a bateria já vai estar mais estabilizada, então já pode converter, passar para que o sistema aí de energia solar fique alimentando seus equipamentos. E pessoal, por último, eu vou mostrar agora para vocês, ó, P3, certo? Que também aqui é muito importante, ó. Ele vai estar aqui A00, pode ser que o seu, quando você comprar ele, venha aqui, ele esteja em 900, deixa eu mostrar aqui, ó. Pode ser que ele esteja em, isso, 959 minutos, aí aqui você, é importante você colocar, ele é bem rápido, pessoal, no instante ele volta, então tem que estar aqui, ó, 959, pode ser que ele esteja aqui, deixa eu ver, ele vai até, ele vai até, isso mesmo, ele vai até 959, então pode ser que ele esteja nesse valor. Então quando você pegar, você coloca aqui, ó, certo? A00, isso é importantíssimo para que ele consiga estar nessa função aqui, né, de monitorar aí a tensão mínima e a tensão máxima do banco de baterias, certo? Então é bem simples, as configurações são essas. P0, para você escolher a função, o modo de funcionamento, que vai ser em F, certo? Então ele já voltou aqui. A gente clica aqui mais uma vez em 7 e vai para P1. P1 é a tensão mínima que você tem que ajustar, o valor que você tem que deixar aqui, certo? De tensão. E P2. P2 é o valor máximo que você tem que ajustar aí de tensão. E P3 é esse aqui onde você vai vir, nesse, se tiver um valor aqui, que seria um tempo aí de funcionamento que a gente não usa, certo? É a função de temporizador. Aqui a gente vai em P3, a gente vai deixar aqui em A00, certo? Vai deixar essa função aqui inativa. Então assim ele já pode estar funcionando. Então pessoal, a configuração é apenas isso, certo? Bem básico. Eu vou agora simular aqui como se estivesse aumentando, né, o valor de tensão aqui do banco de baterias, estivesse carregando ali as baterias, e vocês vão ver aqui, ó, que ele vai habilitar, ele vai ligar esse inversor, né, ele vai fechar os contatos aqui normalmente aberto e vai ligar esse inversor, e eu deixei essa lâmpada aqui para que a gente possa ver. Quando ele ligar, essa lâmpada vai atuar. Vou aumentar a tensão aqui, ó. Eu deixei ali, como vocês lembram, 13,8, se eu não me engano, né? Então vamos lá. Isso mesmo, ó. 13,8, 13,6. Agora, ele só vai desligar aqui quando essa tensão baixar aquela mínima que a gente deixou ali, que foi os 12,5. Certo? Então, vejam essa luzinha aí de teste. Eu vou baixar agora essa tensão para a gente ver, né, ele voltar aqui, ele desligar o relé, voltar o estado inicial e desligar o inversor. Pronto, pessoal, né, ele baixou ali de 12,5, então ele desabilitou aqui a saída e desligou o inversor. Mais uma vez aqui, ó, vamos subir esse valor de tensão até os 13,6 ali, ou é 13,8 que eu deixei, que eu já esqueci. Pronto, ó. Certo? E baixando aqui esse valor, a gente vai aguardar aqui que ele vai desligar mais uma vez. Pronto, pessoal, perfeito, né, funcionando. Eu agora vou mostrar para vocês aqui essa plaquinha instalada no meu sistema de energia solar off-grid, de acordo com o que eu fiz aqui, para que você tenha uma ideia, né, caso você queira colocar essa plaquinha de automação aí no seu sistema também. Beleza, pessoal? Super indico, como falei para vocês, é uma plaquinha bem robusta, né, em relação a essas outras aqui,
Como falei, essa também funciona bem, mas essa daqui ela tem essa vantagem, né? Além do tamanho, esses bornes aqui de ligação são do tamanho perfeito para que você possa conectar os cabos aqui e ficar uma instalação bem feita. Pronto, pessoal. A plaquinha, eu já instalei ela aqui no meu sistema de energia solar off-grid. Vou mostrar para vocês aqui ó, de perto onde ela ficou. A alimentação dela que vai estar chegando aqui nesses bornes, ela vem aqui ó, desse disjuntor, após esse disjuntor, né, que vai ficar entre as baterias, que estão aqui embaixo, e o controlador de carga. Certo? Então está nesse momento desligado, né, que eu fiz a instalação aí por segurança. Deixei todos os disjuntores desligados. Esse aqui é o do painel, que é o principal, né? Antes de qualquer manutenção no sistema, a gente tem que desligar aqui esse disjuntor que vem a alimentação dos painéis. E aqui, pessoal, como falei para vocês, ó, a derivação, né, o positivo, está vindo aqui para esse borne aqui de baixo. E o negativo, certo? Está vindo o cabinho preto aqui, ó, para a parte de cima aqui, esse borne de cima. E aqui onde são os contatos, né, o contato normalmente aberto aqui, que eu vou estar utilizando ele, está indo esses cabos aqui lá para o botão aqui do inversor. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Certo? São esses cabos que chegam aqui, ó. Estão em paralelos aqui com o botão do inversor. O botão do inversor, ele permanece sempre na posição de desligado, para que a plaquinha é quem faça esse controle, né? De liga e desliga. Então agora eu vou estar restabelecendo aqui o sistema, ligando aqui os disjuntores. Ligar esse aqui, ó. Vejam que já habilitou ali, né, ó. 13,1 volt. Certo? Então nesse momento eu posso ligar aqui o disjuntor dos painéis e também esse disjuntor aqui que é para alimentar o inversor de tensão. Então nesse momento aqui a plaquinha já está com seu contato aqui, ó, seu borne já está ligado, né, a tensão aqui ó, já está aqui para tá em flutuação nesse momento, né, subiu, a tensão das baterias aqui, as baterias estão carregadas, então nesse momento ele já ligou o inversor. O meu sistema de transferência aqui, ó, o relé já está contando o tempo para que ele saia da concessionária para a energia solar. Então é só aguardar. Ó. Pronto, bateu o contator. Sinalizou aqui por esse LED, ó, tá na energia solar nesse momento. E assim vai até que essa tensão aqui ela baixe para o valor que a gente deixou ajustado. Então retornando aqui, pessoal, mais uma vez, ó, mostrando, clica em 7. Vamos ver lá em P1. Quanto é que foi essa tensão que ficou. Então, quando ela baixar para 12,5, então ela vai cortar nessa alimentação aqui que vai vir para o inversor. O inversor vai desligar e vai desligar aqui o sistema de transferência, retornando aí para a rede da concessionária. Beleza, pessoal? Então, se gostaram desse vídeo, deixa esse like aí para fortalecer. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, aproveita esse momento, se inscreva para que você continue aqui aprendendo muito mais sobre energia solar, off-grid e também automações como essas aqui que servem para esse sistema. Um grande abraço, fiquem com Deus e aguardo todos vocês aqui nos próximos vídeos.